Olá pessoal, tudo bem? A palavra de Deus diz assim em Mateus 12, 37: Por suas palavras vocês serão absolvidos e por elas serão condenados. Caraca! Então eu sou responsável pelo que eu falo. Eu vou responder segundo as minhas obras, as obras das minhas mãos, as obras da minha boca, as obras do meu pensamento, as obras do meu coração, as obras do meu corpo. Sobre tudo isso, quem vai responder sou eu. Ninguém vai responder por mim, não. Ninguém vai responder por mim, não. Não existe maldição hereditária, não. O outro fez, agora eu vou pagar. Não, isso não existe, não. Sai dessa. Bota uma coisa na sua cabeça, quem vai responder é você. Você comeu a uva verde, o teu dente é que vai ficar embotado, não é o do outro, não. Entendeu? E nem vai passar o que você fez de ruim para os outros, não. É você que fez, você que vai responder, você que vai responder pelo que você fez. Ai, meu Deus, que coisa pesada eu saber disso, saber que eu vou fazer uma coisa que eu vou responder, sim, eu que vou responder. Meu Deus, então eu quero ter muito cuidado com o que eu faço, com o que eu falo, com o que eu digo, com o que eu penso, com o que eu sinto. Senhor, cuida dos meus sentimentos, cuida do meu agir. Cuida do meu falar, cuida do meu pensar. Tem um louvor que fala assim, né? É que eu não lembro dele agora, mas se você lembrar, canta ele aí. Eu acho que é o Padre Marcelo Rossi que canta, não é? Beijo no coração, Deus abençoe.